É com imenso prazer a gente da família Faixa Moinã, Filho do Fogo, voltando a fazer nosso carnaval de rua com essa primeira parte do encontro de Afoxés aqui. A gente pode dizer como nova era. Nossa. Vamos embora. Olha a Messi.
do nosso pastor. O boi não chegou, com seu axé brilhou, toda avenida ao passar. O boi não chegou, com seu axé brilhou, toda avenida ao passar. O boi não chegou, com seu axé brilhou, toda avenida ao passar. Yeah.